Exame Academy, a fonte que influencia o mercado, o conhecimento que influencia a sua carreira. A Organização Mundial da Saúde confirmou nesta quarta-feira que já foram registrados mais de 6 mil casos da varíola dos macacos em 158 países. Com o aumento de casos da doença em países onde ela não é endêmica, a OMS decidiu convocar uma nova reunião do seu Comitê de Emergência para avaliar a situação. Eu sou André Martins, repórter aqui na Exame, e hoje eu vou te dar mais detalhes da reunião da OMS que pode declarar a varíola dos macacos como uma emergência de saúde global, o mesmo status da Covid-19. Segundo o diretor-geral da OMS, Tedros Adhanom, a reunião do Comitê de Emergência deve acontecer na semana do dia 18 de julho. Ele explicou que a doença continua sendo uma preocupação para todo mundo e que a falta de testes em larga escala significa que existem muito mais casos do que os relatados. Por isso é necessário essa nova reunião. No último encontro, no dia 27 de junho, a Agência de Saúde decidiu que o surto da doença era muito preocupante, mas não seria classificado como uma emergência de saúde pública internacional, que é o mais alto nível de alerta da organização. No balanço de casos feito no dia 22 de junho, o mundo tinha 3.400 casos. Apenas 8 dias depois, em 30 de junho, foram registrados mais de 5.300 casos, um aumento de 55%. Com a atualização dos números, a OMS quer avaliar novamente o cenário da doença no mundo. A Europa segue sendo a região mais afetada pelo vírus, com mais de 80% dos casos. Desde maio deste ano, foi detectado um aumento incomum de casos de varíola dos macacos fora de países da África Central e Ocidental, locais onde a doença circula habitualmente. Conhecida desde 1970, a doença é considerada menos perigosa e contagiosa que a varíola erradicada em 1980. A varíola dos macacos é uma doença rara, cujo vírus é transmitido principalmente do animal para o homem. Seus sintomas são febre, dor de cabeça, dores musculares e erupções na pele que começam no rosto e se espalham pelo resto do corpo. Geralmente a doença é leve e os sintomas desaparecem sozinhos dentro de 2 a 3 semanas. Os casos graves ocorrem com mais frequência em crianças e pessoas com sistema imunológico comprometido. Segundo o balanço de hoje do Ministério da Saúde, o Brasil já registrou 106 casos da doença. O estado de São Paulo é o mais afetado, com 75 pacientes. Para ficar por dentro das principais notícias do Brasil e do mundo, curta esse vídeo e se inscreva no canal da Exame. Até a próxima!